Brau, cheguei, rapaziada, é nóis, tamo junto. Mais um videozinho aí, Bans. Tamo indo ali. Rapaziada, tá mais na moral hoje, cê tá doido. Só não quer acelerar não. Vai direto, melhor, né? Tá malhando essa aqui, caralho.
acho que era nessa. Da puta.
isso aí, rapaziada. Quase passamos reto. Acontece, é empolgação.
mais um videozinho, fãs. E é nóis. Valeu, tamo junto.